Jornal Tribuna Mineira, andando pelas ruas do Coração de Jesus. O Coração de Jesus fica no norte de Minas Gerais. Aqui, o jornalista Levi Lafetá. Estamos mostrando aqui, essa aqui é a rua Jesus Chateaubriand. Lojas modernas, academia, ginástica. Clínica médica. O Jornal Tribuna Mineira é o único jornal da comarca de Coração de Jesus, que é formada por 5 municípios, que procura divulgar a cidade. Na cidade, né, a cidade sede, Coração de Jesus, tem mais ou menos 10.500 habitantes. E na zona rural, deve ter mais ou menos 14 mil habitantes. Apenas 2 emissoras de rádio, entretanto, são rádios que pertencem a uma única família e que não têm nenhum compromisso em divulgar a cidade. É uma política adotada justamente para não fugir à época do coronelismo, né? São 2 emissoras de rádio em que
para você falar alguma coisa lá, você tem que pagar. Mesmo que as duas façam parte de uma fundação. Fundação que pertence a uma família. Evidentemente que a fundação é só mesmo um nome. Um nome, né? Para disfarçar, usando o português bem claro. Então aqui nós precisamos fazer esse tipo de trabalho para poder levar até onde a internet alcança a cidade de Coração de Jesus, a comarca de Coração de Jesus. Boa tarde. Boa tarde de Levi Lafetá.